E aí galera, beleza? Adoro aqui trabalhar pra vocês. E dessa vez, galera, estamos aqui com Don't Starve. Sim, esse joguinho aqui que a gente consegue trazer pro canal, né? Sim, basicamente essa classificação dos jogos que a gente tá que eu tô trazendo por enquanto, né? Jogos que eu consigo trazer pro canal, porque é o que tá rodando no PC, né, mano? Minha placa de vídeo ainda não chegou, mas agora eu levei pra outro cara consertar, porque os caras estavam consertando, eles quase acharam o problema, né? Eles estão em dúvida qual é o problema da placa. E eles me disseram lá que, mano, manda pro outro cara porque nós não arrumamos esse problema não. Aí beleza, aí tive que levar pro outro cara. E mano, o pessoal enrolado, velho. O pessoal enrolado. Mas beleza, bora lá, galera. Bora lá. Deixa eu colocar aqui minha armadilhinha linda, maravilhosa. E vamos colocar aqui minha cenorite. Assim, a gente coloca a nossa cenoura ali. Por quê? Porque aí o coelho vai vir pegar e aí é só coisa boa que acontece, né? Se o coelho vier... Ah, tá vindo. Nice, mas beleza. Aí assim que o coelho vir... Ih, aqui já assustei. Eu queria ver pra que que serve isso. Eu coloco nas minhas costas. Eu achei que me animava, mas eu tô perdendo sanidade, mano. Fazendo isso eu tô perdendo... Que... Mano, que merda. Não, nunca mais vou usar isso, velho. Vou guardar. Eu acho que eu fiz um baú, né? Eu não sei se eu fiz um baú. Se eu não fiz, eu vou fazer agora só pra guardar isso. Mano, que coisa ruim. Véi do céu, achei que era uma coisa super legal isso. E galera, muito obrigado aí pelas dicas que vocês estão dando pra mim. Eu queria mandar um salve, véi. Pra uma pessoa aí, véi, que tá fortalecendo bastante o canal. Ele tá aí presente em todos os vídeos, comentando e pá, né? Ainda mais nessa época aqui, que eu tô precisando muito de apoio, porque eu tô sem PC, né, galera? Não tô conseguindo trazer os jogos mais foda. Eu queria mandar um salve pro PL Gamer Pro. Eu acho que é esse seu nome. Se não for, me desculpa, mas é isso. Ele não pediu salve, só que eu tô dando um salve porque eu percebi que ele tá muito presente no canal, né? E ele tá comentando em todos os vídeos, então, mano, é nóis aí. Muito obrigado mesmo pelo apoio. E vamos lá, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou guardar essa merda aqui no baú, porque essa merda não faz nada, velho. Isso aqui não faz nada, e eu também não quero mais isso, eu tô com raiva já. E uma coisa que me deram uma dica, galera, acho que foi o Spike, eu acho que foi isso, desculpa por não lembrar seu nome certinho, mas é isso aí. O nome é da conta do YouTube, no caso, né? É, mas eu acho que foi isso, porque eu não anotei nada, sabe? Porque nessa série aqui eu não tenho obrigação de citar nomes, mas eu tô citando por quê? Porque são os caras que estão ativos aí no canal, e eu acho que eles merecem, né, ser, tipo, valorizados aí pela participação que eles estão fazendo, e porque me ajuda muito, né, então é isso aí. Ele me disse que dá pra abrir o mapa, e eu descobri que você apertando o tab, você abre o mapa, então, véio, isso foi muito bom. Deixa eu pegar aqui a minha armadilhinha de coelho, vou matar o coelhinho, já era coelhinho, e vou colocar mais cenoura. Eu quero fazer pelo menos essa armadilhinha aqui quebrar, porque eu quero muita comida, como vocês sabem, Fernandinha esquentadinha não gosta de ficar com fome, não é? E é isso aí, mano. Opa, o que que é isso? Isso é nitro? É nitro. Vou pegar esse nitro, mano. E a gente pode explorar tudo isso aqui, galera. Eu não sei pra onde eu vou ainda. Nossa, o que que é isso? Ah, aqui, ó. Ah, agora ficou muito mais fácil a gente voltar pra casa. Como vocês podem ver, tem muita coisa que a gente ainda não explorou no mapa, galera. Olha isso. Vocês podem ver que o meu mapa fica um pouco lagado, velho. De tão ruim que tá meu PC nessa época. Mas vamos lá, olha só. A gente tem isso aqui, a gente tem isso aqui que não dá pra passar. Isso aqui, todas essas partinhas aqui são oceano. Aqui a gente pode ver que tem muita fruta pra pegar e tal. E onde a gente pode achar os cocôzinhos? Galera, eu dei uma... Olha aqui. Eu sei que esse porco aqui, ele faz cocô, galera. Não, não que as outras coisas do... não façam cocô. Mas aquele porco eu sei que faz cocô. Porque, né, eu já vi ele fazendo um cocô, só que eu não peguei o cocô, porque eu... Não, na verdade eu peguei o cocô, só que não foi nesse mundo, foi em outro mundo meu do Don't Starve, que eu peguei o cocô do porco. Mas não foi nesse aqui não, vamos lá. Eu tenho um isqueiro, então eu posso andar aí pela noite tranquilo, né, teoricamente eu posso. E vamos testar pra ver se o isqueiro é bom mesmo, galera. Eu também posso fazer uma tocha, né, então eu tô bem tranquilo nessa noite. E eu vou andar de noite mesmo, porque a noite, galera, não é tão comprida nesse jogo aqui. A noite deve ter uns 2, 3 minutos no máximo. Então, vamos lá. Onde eu vou? Eu vou pra essa casinha de porco agora, porque eu quero ver se eu acho alguma fezes por lá ou alguma coisa que eu possa utilizar. Eu acho que eu não vou achar nada, mas se eu achar tá ótimo. Se eu não achar também, pelo menos eu conheci mais uma parte do mapa. Vou mandar bastante por aqui. A gente também pode ir procurando cenouras, né? Porque eu tenho cenoura, eu tenho bastante. Relativamente bastante cenoura. Só que a casa do porco tá fechada. Ok, mas... Talvez, se tem uma casa de porco por aqui, eu não posso botar fogo na casa do porco. Eu nem ia também, né, coitado. Mas vamos dar uma olhada. Calma aí.
Ó, tem outra aqui. Mano, tem muita casinha aqui, pelo jeito. Eu sei que algumas têm um quintal, galera. Sim, tem um quintal. E quintal é da hora. Olha aqui, mano. Meu Deus, saiu muita aranha. Vamos correr, vamos correr. Eu sei que eu preciso de teia para fazer alguma coisa que eu não lembro o que é, galera. Mas eu também preciso de teia. Sai da. Não, mas eu não quero por enquanto brigar com a aranha, porque eu ainda não tenho nada para atacar. Então eu vou para casa que eu vou tentar fazer uma lança, galera. Assim, porque lança vai me ajudar bastante. Eu tenho uma armadurinha aqui para colocar, mas eu vou precisar esvaziar a mochila para isso, então eu vou tentar deixar algumas coisas no baú. Sorte a gente tem esse isqueiro, né? Senão agora a gente já estaria meio morto aqui, ó. Chegamos na nossa casa. E aqui nossa fogueira. Vamos colocar aqui uma madeirinha na nossa fogueira, porque aí a gente consegue ver pelo menos. É, alimentar o fogo. Boa, alimentamos o fogo. Comemos bastante coisa, mas vamos comer mais semente, né? Pra não ficar com fome. E vamos aqui perto. Aqui, acho que é aqui que você faz a sua lança. Isso, eu preciso de corda. E pra fazer corda, eu acho que eu faço no refinação aqui. Que provavelmente é com mato, né? Muro de pa. Isso não é refinação? Onde tá? Aqui, refinação. Vamos lá. Aqui, corda. Eu quero fazer uma corda, ó. Fiz uma corda. Agora a gente vai vir pra cá, pras estruturinhas e. Nice, agora temos uma. Nossa, temos uma lança, olha isso. Agora a gente já pode ir lá para aquele ninho de aranhas, então. Eu não sei se vai dar bom ainda, né, aquele ninho. Deixa eu guardar algumas coisas para eu conseguir colocar a minha armadura, né? Que eu acho que eu vou precisar colocar. O que eu vou perder vida, mano? E perdendo vida vai ser uma coisa ruim, né? Eu não quero perder vida. Mas vamos lá, vou levar minha mochila então e vou batalhar sem armadura mesmo. Mas hoje eu tô louco, mano. Hoje eu tô sangue nos olhos. Já é, vida é louca e é louca mesmo. Vamos lá, vamos lá. E aí a gente vai para onde? Aqui tá um ninho de aranha nessa região. Então vamos para lá, vamos passar pelas casas de porcos aqui para ver se a gente acha alguma coisa. Vamos ir procurando essas frutinhas também. Se a gente achar, a gente coleta. Até agora eu não vi nenhuma frutinha dessa crescer depois que eu replanto, galera. Eu não sei por quê, mas tem algumas plantadas lá em casa, né? Que se elas crescerem vai me ajudar bastante, né? Se não crescerem também, aí não vou poder fazer nada. Mas tá tranquilo por enquanto. Cadê a casinha de porco? A casinha de porco tá longe por enquanto, mas é só descer reto aqui, então a gente vai descer reto. Basicamente é isso. Vamos sempre pegando as sementes que vierem pelo caminho, qualquer comida assim. Olha só, aqui tem porco. E aí, porcão? Partiu. Desgruda? Ai, caramba! Eu não queria, não, desculpa, porcão. Ah, mano, eu bati no porcão. Será que consigo matar? Eu quero matar o porcão. Agora, mano. Objetivo de vida é matar o porcão agora. Ah, não, não é não, não é não. A gente tá indo matar aranhas. Nossa, eu achei que eu tava com alguma coisa pra dar pro porcão, mas não, eu tava com um negócio pra atacar ele. Você não me ataca não, né, porcão? Não, nice. Tem alguma fezes por aqui? Vamos procurar. Não, não tem. Eu sei que eu vi já, eu já vi ele fazendo. Mas não sei, não sei se é ele que faz mesmo. Na verdade, eu achei perto da casa dele, mas não sei se é ele que faz. Vem. Vem, aranhetas. Não sei o que eu vou fazer pra matar essas aranhas aí. Preciso daquele negocinho ali. Mas tem muita aranha. E se eu botar fogo nessa floresta? Isso aí eu vou ser mal, mano. Aí eu vou ser mal, mas é a vida, né? Eu tô precisando disso. Ah, é. Nossa, olha. Mano! Meu Deus, aí dá lag demais. Tá dando lag demais isso. Eu não tô mudando pra fogo, mas as aranhas tomam. Mano! Velho, fui muito mal. Vai queimar a vida inteira agora isso aqui. Eu vou dizimar a floresta. Nossa, mas nice. Conseguimos coletar tudo que eu precisava. Boa, Fernandinha. Viu como é bom a Fernandinha ter. Tem uma aranha que dormiu aqui, parece. Sai, matei. Nossa, bom demais, velho. Olha, não, mas eu dizimei uma floresta, né? Mas foi sem querer, foi sem querer. Não sabia que isso ia acontecer. Vamos comer aqui a sopinha de coelho que eu trouxe, né? Foi realmente para essa situação. Ó, a gente conseguiu uma. Não, que era seda. Isso, boa. Pega a seda, pega isso, pega esse outro negocinho de aranha, se eu conseguir, né? Nossa, foi que. Nossa, olha o que eu fiz com todas essas árvores, velho. Nossa, mano, olha o que ela fala quando eu clico. Pena que parou de queimar. Tá louco, mano. É psicopata esse menino, meu Deus do céu. Cadê essa aqui? Não, a pá não preciso mais. Vou fazer um machado para eu quebrar essa árvore e conseguir pegar ali.
aquela comidinha de aranha. Eu não sei se eu posso comer essa perna de aranha, depois eu vou comer pra ver, mas eu acho que vai, se eu comer vai baixar a minha sanidade, eu tenho quase certeza. Mas vamos lá. Mano, eu gostei demais aí, achei muito legal isso. Eu posso cortar. Olha, aqui tem caniço. Eu precisava disso pra fazer alguma coisa. Eu não lembro o que, mas eu precisava. E nice. Então eu vou plantar alguns perto de casa. Cadê minha pá? Tá aqui minha pá? Então eu vou começar a coletar esses. Ai, não posso pegar, velho. Que dó, velho. Queria muito. Mas ok, ó, aqui tem umas pedrinhas. Vamos ver onde a gente tá. A gente tá aqui. Nossa, mano, a gente tá bem longe agora de casa. E vamos ver o que tem pra fazer por aqui, né, mano? A gente é louco mesmo. Que, nossa, esse território aqui, velho. Nossa, que território estranho, velho. Isso aqui, não faço ideia de que bioma é esse. Mas eu vou tentar pegar um pouquinho de caniço aqui. Porque acho que só aqui que tem. Nossa. Olha, tem mais ninho de aranha aqui. Eu não vou me meter agora com esse. Ou vou. Vou queimar. Nossa, vou queimar também, velho. Vou incendiar tudo. Tô correndo. Volta pra sua casa, aranha. Volta pra sua casa. Vai voltar. Quando, mano, eu quero ver isso. Ela vai voltar pra casa, vai estar tudo queimado lá, velho. Ó, tá queimando tudo. Só que elas não vão morrer todas. Nossa, tá dando lag, velho. Tá dando lag. Deixa eu sair daqui que vai dar lag demais isso. Nossa senhora. Você é muito psicopata, menino. Se bem que eu tô controlando ela e mandando ela queimar, né? Mas eu pelo menos fico com dó. Ela não fica com dó, né, velho? Isso aí já é uma diferença, pelo menos, entre nós. Mano, passou muito rápido o tempo do vídeo hoje. Eu nem vi passando, velho. Não sei o que vocês acharam, mas eu achei que passou muito rápido. Olha isso. Já, a gente já tá, tipo, na segunda noite. Vamos ir. Vamos correr, mano. Essa a gente vai correr. Nossa, mas hoje a gente já foi. A gente já se arriscou mais hoje. E eu achei legal, porque a gente conseguiu fazer uma coisa, tipo, lutar contra alguns bichos e tals. Que é uma coisa que eu não sabia se eu ia conseguir fazer tão cedo. Mas agora eu descobri, né, como fazia isso. E eu só preciso achar uma savana. Por quê? Porque na savana tem uns búfalos gigantes. E eles sim produzem a fezes que a gente precisa, né? Pra usar de esterco. Ok. Aqui, frutinha eu quero. Fica tranquilo, eu não vou fazer nada. Nossa! Mano, do nada cresceu o bagulho ali. Vocês viram? Meu Deus, deixa eu correr demais. Agora eu só quero voltar pra minha casa. E não vou conseguir voltar lá antes da noite, mas vou tentar. Pra onde fica a minha casa? Só subir. Agora é só subir. Vamos subindo então, ó. Aqui tem... Eu queria entrar também em um buraco de minhoca pra ver o que acontece. Eu nunca fiz isso, mas... Vamos lá, depois a gente vai ver. Vamos subir. Olha, tem aqui essas árvores perenes. Não vou queimar elas, não vou queimar toda a floresta perto da minha casa. E não é uma coisa que eu quero fazer. Eu queria também saber pra que serve aqueles reis porcos, né? Mas eu não sei ainda. Minha casa acho que fica perto daqui. Porque eu lembro que na minha casa tinha vagalumes perto. E ok. Pra onde eu tô, mano? Me perdi. Ah, não. É, tô mais ou menos perto da minha casa. Vamos subir. É, agora o certo é subir cada vez mais. Que eu acho que eu vou chegar direto na minha casa subindo reto aqui. Vamos ver, é, passando essa estradinha e minha casa acho que fica nesse bioma aqui. Nossa, ruim que eu não tô conseguindo ver literalmente nada. Vamos lá, será que cresceu já as minhas plantinhas? Vou colocar mais. 1, 2. Aí, agora cresceu bem. Não, ó, não cresceu nenhuma e já faz vários dias que estão aqui, não sei se vão crescer ou não. Vamos lá, opa, vamos ver aqui o que a gente pode fazer. Comida. O que mesmo que precisava daquilo que eu peguei hoje? Eu lembro que tinha alguma coisa que precisava de teia. Aqui, um alçapão precisa de teia. Ah, mas não era o alçapão que eu queria. Ah, era o alçapão sim. Eu preciso de 4 teias pra fazer o alçapão. Vocês lembram o que esse alçapão faz, galera? Esse alçapão, ele dá pra pegar pássaros. E pegar pássaros vai ser muito bom pra gente. Então, eu acho que vou precisar caçar um pouco, né, no próximo vídeo. Porque tá tenso aqui. Eu vou queimar esse... Essa carninha de monstro. E vamos ver se dá pra comer. Essa aqui vai ser a nossa primeira experiência com carne de monstro. Ó, eu como, mas eu perco... Lucidez. Eu perco sanidade, isso, sanidade. O que não é muito bom, né? Eu não queria perder sanidade. Mas beleza, galera, é isso. Basicamente esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo a gente aí vai correr atrás das fezes novamente. Mas, mano, dessa vez a gente enfrentou um ninho de aranha. A gente queimou um ninho de aranha. A gente foi terrorista, foi. Mas foi legal. Então é nóis. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Deixe seu like e se inscreva no canal, que ajuda muito. Veja todos os outros vídeos também. Tem mais de 400 vídeos no canal. E é nóis. Muito obrigado mesmo. Tamo junto. É nóis e falou!